E hoje nos está ali na backstage de Zuidplein Theater, enquanto no também hoje ali neste corredor que está com alguns artistas. Neste momento está ali na cozinha, toma um café ainda para preparar. E é assim que se está fazendo aquela preparação para bem apresenta aquele show de 45 anos de carreira de Jacqueline Fortes. No está tudo ali com vestidos de um estilista, tudo com o mesmo, não sei, assim, tudo o mesmo padrão, um padrão africano. Rapaz, o senhor está pronto? Já, não está pronto, sim. O senhor está pronto? Não está pronto, sim. Que ali é o grande maestro Toy Vieira, o saxofonista Nhela Santos, e lá de baixo te aguarda aquele ritmo com viola baixo, Manu Ramalho. Rapazes, até mais logo. E é assim que não sabem fazer esta preparação. E não sou de ali sim, Jacqueline, ainda é que se te parece nervosa, porque é também fazer aquele show daqui a bocadinho. Hoje, sem mais deste, também fazer um jubileu concerto, 45 anos. É com 45 dias, com 45 meses, 45 anos, com muita juventude. Porque hoje também lembro, tinha minha juventude. Não pôde falar uma coisa bonita. Uau. Obrigada, Oswaldo. Estou já. Estou a lembrar a minha juventude. Ainda era mais bonita ainda, mas... Tudo coisa que saí da não era? Que pode... da cara. Da Dakar, é verdade. É verdade. É. Como... Eu sou um tirindo como estava a fazer um vez na Dakar. É. Acerta ser arranjado também, que é o baterista. E que ali, que é Bia... Bia Design. Bia Design. Mas é de orto de dingas, é um gino bonito. Ja, maar hij ja. Kreeg me mostra. Hij kreeg toch? Hij kreeg mostra op deze manier. Hij kreeg mostra, maar hij kreeg mostra de een vorm... Ele teu, ja. Nee, baixo pé, baixo pé. E a apresentadora também, que está bem estilosa. Sim, senhora. Hoje é dia da apresentação do grande show de Jacqueline. Sim, estou tão orgulhosa como poder apresentar o show hoje. Mas o Oswaldo Brito está a ser um espetáculo. Ela que é protagonista desde noite, Jacqueline Françoise Fortes, que normalmente... Neste de crioulo, na Senegal. Na Senegal, normalmente até fala francês, mas hoje eu tenho bem concentrado nesta cantiga, na crioulo. Hoje eu tenho bem concentrado. Está com vontade? Já me dá graça de baile. Uau, porque é cheio de energia. Muito bem. Foi bom, hein? Foi bonito. Seja muito sucesso para continuar. Nós sentimos, sabe assim, música, alegria. Foi muito bem. Era um show cool. Gostou? Muito bem, um show cool. Te serve. Obrigado. Maneira que haja show? Grandioso. Sim. Minha filha que está a te organizar. Quem é que é a filha de Lena? Lena. Ah, e aqui a mãe de Lena Évora. Parabéns. Obrigada. Que organiza muito bem. Já, foi bom show. E também tem aquele talento de canto? Não. É só ela. Ela é que apanha assim? Não, ela que apanha na mim. Quanto à vida, Anitta, porque a mim, ainda como deve fazer 45 anos de carreira, conta que 65 anos, que continuo bem parado. Não.
105 anos de idade, mas aquela energia, ainda é uma energia bonita, mas bem dona. E não tem tempo para fazer, se Deus quiser. Se Deus quiser, não está ali para. Se Deus quiser, para estar vida e saúde, não está ali para continuar amanhã. O público foi um público super hoje, super sábio. Essa é minha menininha, acima de dizer, minha ser mamãe musical, então. Vou também lá, foi super. Dina Marina Helena Évora. Yes. Exatamente, irmã. Não tinha dito na rádio, mas pouco dos grandes vozes a incentivar e a homenagear. E grande voz, Maradina e ela, que ainda com o nome assim no mercado. Para mim é um grande orgulho. Para nós também. nós também não queremos dizer obrigada por aceitar nosso convite de fazer show. Nós ficamos muito contentes, orgulhosos também. E, bom, muito esperamos esse show te repetir para mais e mais Deus vezes. Deus. No mundo inteiro. Exato. Nem um yes. Convite como te fazer. O show já está pronto. O show já está pronto. É só te chamar. É só te chamar. Não está bem, não está bem.